Fala aí galera que adora games. Uma dúvida que para desde os anos 80 era do final do jogo Pitfall. Pitfall não é só um jogo de máxima pontuação como muitos outros do Atari. O jogo possui um objetivo, que é coletar os 32 tesouros no tempo máximo de 20 minutos, fazendo o máximo de pontos possível, sem morrer. Então segue essas dicas que eu vou passar ao longo do jogo para não perder tempo e conseguir chegar no final. Primeiro, vamos andar para o lado direito até encontrar o primeiro tesouro. Vamos pegar o tesouro e prosseguir para a direita até encontrar a primeira escada. Se você quiser uma partida perfeita, que torna bem desafiador, vai ter que treinar para não perder tempo em algumas das mais de 200 telas do jogo. Vamos descer aqui e ir para a esquerda, até onde der. Vamos pular 6 escorpiões, muito cuidado. Lembrando que andando por baixo, nos túneis, você corta caminho, passando 3 telas, ou seja, a cada uma que você anda na parte de baixo, você passa 3 da parte de cima. Agora, vamos subir a escada e continuar por cima, para a esquerda, e pegando, no caminho, os tesouros. Esse é um dos grandes pontos para terminar o game. Na época, o costume era sair da esquerda para a direita toda a vida. Você não consegue pegar os 32 tesouros dessa forma. Vamos continuar esse caminho até encontrar 3 troncos de árvore parados e 3 passagens para o subterrâneo. Vamos descer e continuar pela esquerda. Aqui embaixo, vamos pular 2 escorpiões até o fim do túnel, até você encontrar uma escada para poder subir. Subiu a escada, nós vamos seguir para a direita, até encontrar o anel. Muito importante, direita, porque tem um tesouro ali. Pegamos o tesouro. Agora vamos voltar para a esquerda. Vamos seguir por 4 telas até achar 2 troncos rolando pela tela e somente uma passagem. Vamos descer aqui. Seguimos pela esquerda no subterrâneo até onde der. Vamos pular 4 escorpiões, então aqui é ter muito cuidado também. Aqui nós vamos continuar até encontrar a escada, subir e seguir pela esquerda. Vamos passar muitas e muitas telas até encontrar 3 troncos rolando com 3 passagens para o subterrâneo. Então fiquem muito espertos aqui nesse detalhe. As principais dicas aqui dependem muito do seu objetivo de jogo. Se quer terminar sem morrer, faleceu. Possibilidade que eu acabei de eliminar agora. Se você quer terminar o jogo com a máxima pontuação possível ou se você quer terminar o quanto antes possível sem se preocupar tanto com os pontos. Dependendo da sua opção, você vai ter de ser mais ou menos agressivo no modo de jogar, se arriscando mais ou menos. Eu, por exemplo, já cheguei a terminar esse jogo com o máximo de pontuação possível, mas nenhuma vida. Para isso, em alguns pontos do jogo, em algumas telas, tive de tomar mais cuidado. Daí acabei terminando em cima do cronômetro, ou seja, ali no limite dos 20 minutos. Então, você escolhe. Aqui, nessa captura, o objetivo foi só voltar a terminar o jogo, depois de uns 2 anos da minha melhor pontuação. Essa jogatina aqui, pessoal, não está acontecendo no hardware original, ou seja, não estou jogando num Atari. Estou jogando num Retron 77, que ele tem saída HDMI, então fica mais fácil para capturar as imagens. Vocês vão reparar aí que tem alguns bugs na resolução. Vocês veem que às vezes dá uma tremida na tela, no personagem, no Pitfall, ou nos próprios troncos quando estão rolando. Algumas coisas da imagem não ficam 100%, porque provavelmente o Retron 77 trabalha, mesmo que com cartuchos, trabalha com emulação da ROM do cartucho que ele acaba extraindo. Porque ele também é um console que você consegue colocar as ROMs dos jogos que você tem
nele, né, desde que sejam do Atari, e você acaba executando a partir do próprio console, não precisando do cartucho. Um detalhe interessante é que o jogo Smurfs, ele não executa a partir do cartucho no Retron 77. Eu também não fiz a atualização do console, tá? Então pode ser que com alguma atualização mais recente ele possa rodar esse jogo. Mas eu contornei colocando a ROM no próprio console, né? No próprio cartão SD que tem o sistema operacional do console. E aí ele rodou de boa. Olha que essa foi por um triz, hein? Tenha muito cuidado com os troncos, pois esbarrar neles vai fazer com que você perca pontos. Como vocês viram, já não dá mais para pegar o score máximo do jogo. Não vou chegar mais em 114 mil pontos, porque eu já esbarrei em alguns obstáculos e também já caí em alguns buracos. Falando nisso, cada queda é menos 100 pontos no seu score. Se o seu objetivo é terminar o jogo com o máximo de pontuação possível, que são 114 mil pontos, você não pode cair nos buracos. Toda vez que tiver que descer, desça pelas escadas. Para poupar tempo, às vezes, numa mesma tela, você tem a areia movediça que aparece e some, e tem também o cipó. Se o cipó estiver perto de você, você já salta no cipó e atravessa a areia movediça. Se ele não tiver, se estiver do outro lado, e estiver mais favorável para você cruzar a tela correndo, passe correndo, não espere o cipó vir. Dessa forma, você consegue poupar um pouco de tempo entre as telas, o que, no final, vai fazer uma diferença para você terminar o jogo. Isso é a criação de um homem só. David Crane criou o jogo em 1982 para o Atari e depois foram feitos vários ports para outras plataformas como ColecoVision e Intellivision. E até hoje é um jogo muito legal para ser jogado. Muitos jogos do Atari são atemporais. Você consegue jogar hoje e ter o mesmo nível de diversão que você tinha na década de 80. Chegamos na metade do tempo aqui e a gente ainda não tem metade dos tesouros recolhidos. Faltam 18 tesouros para a gente pegar e a gente tem que fazer isso em menos de 10 minutos. Não se preocupe em passar só correndo, pule, porque muitas vezes um pulo, principalmente nessa parte da tela que tem areia movediça, pode salvar uma vida. Agora chegamos na metade dos tesouros. Temos 9 minutos aí para completar os outros 16. Então, vamos continuar correndo. Essa aqui é a melhor forma de se passar os jacarés. Pular tudo de uma vez. Então, calcule o tempo e saia pulando. Thank you.
Chegando na tela com três troncos rolando e as três passagens, vamos descer e seguir para a esquerda. Muito cuidado aqui com os pulos, são 7 escorpiões no total. Nem precisa contar, é seguir sem perder vida até onde der e subir a escada. Subimos e aqui vamos voltar para a direita e pegar um tesouro. Pegamos. Agora vamos voltar e continuar seguindo para a esquerda. É melhor deixar o tronco passar, esperar o tempo correto e atravessar. Morreu. Aquela vacilada básica para gerar um pouco de emoção na jogatina. Nesse jogo, às vezes a gente tem a impressão que a areia movediça muda de tamanho, mas na verdade há uma ilusão causada pelas árvores ao fundo. Não sei se essa foi a intenção do criador do jogo, mas dá um efeito bem legal e acaba realmente confundindo, e em alguns momentos você pode calcular errado e cair na areia movediça. Espere com que todos fechem a boca e pule todos na sequência. Sempre que possível, passe de uma vez. Vamos tomar um pouco mais de cuidado aqui porque não resta mais nenhuma vida e está chegando ao fim, mas ainda tem alguns tesouros pela frente. Então, todo cuidado é pouco e qualquer vacilo, tchau Pixel. Mais um deslize aqui, encostando no tronco, perdendo um pouquinho mais de pontos. É isso aí, só falta um tesouro e a gente tem praticamente um minuto para completar essa missão. Vamos descer quando encontrarmos dois troncos e uma única escada. Vamos descer e continuar no subterrâneo para a esquerda. Vamos passar por três escorpiões, seguindo até a escada. O tempo está acabando, mas vai dar. Pronto, pessoal.
subimos a escada, então vamos agora para a direita até pegar o último tesouro. Legal, né, galera? Claro que não é aquele final com congratulations, mas pensem o seguinte, que na época que o game foi lançado, já foi um milagre que seu criador, o David Crane, conseguiu fazer aqui um jogo tão fluido, com várias telas, né, num Atari 2600. Ele está muito acima da média de muitos jogos. É isso aí, galera. Espero que tenham gostado dessa jogatina e das dicas para terminar esse clássico. Aproveita e deixa aquele like, compartilha com aquele seu amigo que não sabe que esse game tem fim. Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui e nos vemos no próximo vídeo. Um abraço, tchau. Até um outro dia.